Ai, meu joelho. Ó, eu vou jogar um favor. Vem cá comigo. Vou no lobby. Lobby 8. Olha um lobbycito, velho. Tem youtuber aqui, velho.
Nossa. Nossa, você não fala nada. Ainda explicou. Vem cá, meu. Ai, esconde. Nossa. Fala aí, meu. Seu filho. Ele quer o arco. Ai, meu Deus. Nossa. Epa! Ah!
Aww.